Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo nós vamos fazer uma montagem de uma junta aparafusada e realizar análise de tensões utilizando métodos de elementos finitos. Vamos criar um sketch neste plano. Aqui nós vamos desenhar a parte de baixo da junta parafusada. Então vou pegar um retângulo definido pelo centro, onde nós vamos colocar como dimensões aqui 60 milímetros e aqui 40 milímetros. É uma junta apenas para poder entender como funciona a parte de criação da junta parafusada e conseguir fazer a simulação com relação à tensão dessa junta. Então aqui nós vamos colocar uma espessura de 10, é simétrica, extrusão 5 na parte superior, 5 na parte inferior. Novo componente, vamos fazer aqui um sketch nessa face, dois furos, um furo vou localizar aqui, um outro furo vou localizar aqui. Vou definir esses dois círculos como sendo iguais, este e este. As dimensões para esses círculos vão ser de 10 milímetros. Só verificar se está definido. Distância entre eles, nós vamos colocar aqui, eles vão ter 30 milímetros de distância. Aqui 30 milímetros. Eles vão ter 40 milímetros de distância. Agora eu vou realizar a furação, tanto um quanto o outro. Cut, jogando 10 na parte de baixo. Vou vir aqui, Create, vou selecionar aqui, Treat. Então eu vou fazer rosca nos dois furos. Selecionei o primeiro furo, vou colocar aqui, Modeled, para poder aparecer a rosca. Ela tem um passo de 1,5, diâmetro de 10 milímetros, já definido pelo próprio software, que ele já verificou qual o tamanho dali do furo. A mesma coisa eu vou fazer aqui, vou lá de novo, Create, Tweet, escolho furo, modelet, a mesma coisa, 10 por 1,5 de passo. Agora eu vou criar uma outra junta, uma outra parte da junta que eu vou colocar na face superior. Então aqui eu vou fazer um novo sketch, vou escolher novamente este plano, vou fazer um retângulo, também ali definido pelo centro. Create, vou escolher aqui retângulo, definido pelo centro. Vou abrir aqui esse retângulo, ele vai ter 20 milímetros, largura 20, aqui a altura 40. Finalizar o sketch, vou fazer a mesma condição, simétrico. Novo componente, 5 milímetros, então quer dizer que ele vai ter 10 de espessura. Vou criar um furo nessa face. Esse furo, ele vai ser, vou colocar um pouquinho maior, porque aqui não vai ter rosca. Então aqui eu vou colocar um furo aí de 10,5, só para poder fazer o encaixe do parafuso. Finalizar o sketch aqui, criar a furação para baixo, ok. Agora eu vou criar o parafuso. Aí eu falo assim, ah, mas o Fusion não tem uma biblioteca de parafuso? Tem uma biblioteca de parafuso que ele vai buscar num outro site. Aqui nós não vamos buscar nesse outro site, nós vamos modelar um parafuso.
E para fazer isso daí, nós vamos selecionar aqui um novo sketch neste plano mesmo. Nós vamos fazer aqui um círculo. Esse círculo vai ter 10 milímetros de diâmetro. Nós vamos fazer uma extrusão. Essa extrusão também vai ser simétrica. Vou colocar aqui uma extrusão simétrica. Vou colocar a junta parafusada, a rosca só aqui e aqui o comprimento de 10. Então quer dizer que nós vamos fazer aqui um corpo com 20 milímetros. 10 de vai estar roscado e 10 que não vai estar roscado. Novo componente e finalizo aqui o sketch. Para gerar a rosca, antes disso, nós vamos fazer aqui um chanfro nessa região. Eu vou escolher aqui um chanfro, vou fazer um chanfro de, só para aliviar, 1 milímetro. E aqui nessa face, a face de externa, nós vamos lá em Trid, ele já vai reconhecer como 10 milímetros, modelar essa rosca. Vou selecionar esta face para fazer a cabeça. Um novo sketch, eu vou fazer uma cabeça cilíndrica também, ele vai ser um parafuso Allen. Então aqui nós temos uma dimensão de 16 milímetros de diâmetro. Finalizar o sketch, vou extrudar isso aqui com uma espessura de 10 milímetros, dou um ok, vou selecionar essa face, fazer o sketch, vou escolher ali um polígono, que seria um hexágono, vou fazer um hexágono inscrito, e aqui eu vou fazer a cabeça do sextavada, com uma dimensão aqui de 8 milímetros para a nossa chave. Finalizei o sketch. Aqui eu vou extrudar para dentro com 5 milímetros. Está aí feito o nosso parafuso. Agora nós vamos começar a duplicar essas peças. Então eu vou criar aqui componente 2, botão direito, Move Copy. Vou selecionar aqui Create Copy. Uma peça eu já vou colocar do lado esquerdo. Mesma coisa para o parafuso. Vou selecionar aqui componente 3, Move Copy, Create Copy e vou arrastar um parafuso para o lado esquerdo também. Vou vir aqui nessa primeira, no primeiro componente que nós criamos, já vamos prendê-lo aí, então ele está ancorado e vamos começar a montagem. Então vou lá em Joint, vou selecionar a face que vai estar em contato, eu vou selecionar essa face que vai estar em contato com esta face. Vou deslocar aqui para poder manter o alinhamento. Então está feita aí a primeira montagem rígida. Mesma coisa eu vou fazer para outra peça. Então eu vou girar aqui, venho aqui em Joint. Vou selecionar aqui esta linha, ela vai estar alinhada com esta linha. Aqui ela vai ser rígida. Deixa eu só mudar aqui. Condição rígida. Se perceber ali, aqui ele tem que ter um deslocamento para poder alinhar as duas. No primeiro ele já identificou, ficou mais fácil. Esse aqui a gente vai precisar alinhar manualmente para poder chegar no que a gente quer. Então tá ali feito também. Ok. Vou olhar aqui por trás e vou fazer a ligação deste parafuso com o furo que nós temos ali. Então vamos lá em Joint. Vou selecionar esse cara. Em relação a essa face, vou mudar aqui a visualização. Ele está girando, eu não quero que ele gire, eu só quero que faça
a montagem. Vou posicionar aqui melhor para poder ver. Ele mudou a posição. Você vem aqui em flip, que ele volta ao que você quer. Então aqui ele está em 20 milímetros e aqui deslocou 50 milímetros, exatamente a distância que nós vamos ter ali para o parafuso. Você está com dúvida com relação a alguma coisa, é só você vir aqui e deslocar. Se, por exemplo, você acreditar que está com uma interferência maior, eu vou até colocar aqui como 50,05 para ele poder deslocar um pouco a mais. 50,1, ele já vai dar um deslocamento até ele parar de aliviar na hora da simulação. Vamos para o outro parafuso. Vamos pegar aqui o outro parafuso, joint. Vou selecionar aqui a face dele em relação à face da base. Modifica aqui, revolute não é, é rígido. Position, venho aqui na frente para poder identificar a posição dele. De novo ele inverteu, só ver se vir aqui em flip, ele volta ao que era originalmente. E desloco ele aqui. Pode ver que ele está com 10 milímetros, que é exatamente a distância em relação a essa face. Então aqui eu vou até deixar como 10,1 é igual ao outro que nós fizemos. Então aqui nós já fizemos a montagem e nós podemos já observar aqui, eu exagerei até com relação à montagem, para poder fazer uma simulação exagerada mesmo, para poder enxergar o que vai acontecer. Vamos trocar aqui para simulation. Vamos definir nosso estudo aí como estudo estático. Procurar os contatos, então contatos automáticos a partir de 0,1 milímetro. Ele vai definir aí a geração desses contatos. E a partir daí a gente pode também já definir os materiais. Então vamos lá em Materials, Stud Materials. Primeiro componente é a base. Vamos colocar na base um aço com baixa porcentagem de carbono. Eu vou escolher aqui um 1008. Depois, nesse elemento aqui de cima, que seria o que foi criado para a junta, eu vou aumentar colocando ali um elemento 1020, 107 Hr. A mesma coisa aqui, só estou aumentando um pouco a resistência, porque eu vou aplicar uma carga lateral nesse cara. Então, mesma coisa aqui, 1020, 107 Hr, são os dois iguais. Nos parafusos, eu vou escolher ali um material para parafuso de 1030, porque nós não estamos trabalhando com nenhum parafuso que já venha com uma classe de resistência definida. Então, eu vou aplicar um outro material apenas para poder fazer a simulação. Então vou escolher aqui o mesmo material para os dois parafusos. Restrições. A restrição que nós vamos usar aqui vai ser na parte de baixo. Então aqui é onde vai estar fixo e vou aplicar a carga na lateral desses dois elementos. Então eu venho aqui em Loads. Eu vou aplicar uma carga nesta face e uma carga nesta face. O valor da carga que eu vou aplicar aqui vai ser uma carga de 500 newtons, para ver se ele vai suportar, se a junta toda vai suportar. Ele já fez a checagem lá, já pode gerar a malha e fazer a simulação. Eu já vou pedir para resolver direto, ele automaticamente já vai gerar a malha e fazer a simulação. Então vou colocar aqui o nome de junta parafusada e pedir para ele fazer a simulação para a gente. Então, aqui, junta parafusada, save, ele vai gerar a simulação. Pode demorar um pouquinho, se demorar eu acelero o vídeo e mostro o resultado depois. Feita a simulação,
Vamos observar o que aconteceu ali. O fator de segurança passou com 15. O fator de segurança está bem alto. Essas deformações que aparecem aqui são exageradas. Se você pegar, mudar aqui a forma, você vai enxergá-la de uma maneira melhor. O que interessa é analisar as tensões. Está com uma tensão de 6,097, uma tensão relativamente baixa. Aqui ele traz as outras tensões em outros planos. Então, por exemplo, no plano principal e no terceiro plano, com relação à parte de compressão. Aqui nós podemos verificar o deslocamento de 2 vezes 10 a menos 4 milímetros. Forças de reação, ali em cima ele está trazendo uma força na parte de baixo de 8,123. Pressão de contato, existe uma pressão de contato ali nos elementos. E deformação, uma deformação extremamente baixa. Para a gente poder avaliar aqui, a gente pode criar um plano chamado de slice, onde a gente pode varrer essa simulação e ver o que acontece ao longo dela. Então você faz aqui um plano slice e vem deslocando para você poder enxergar o que acontece aí ao longo de toda essa largura com relação à parte da simulação. Aqui, avaliando, nós chegamos aí a um valor em termos de tensão que nós não fizemos uma análise especificamente no parafuso, né? Fizemos uma análise no conjunto. Mas se nós fizermos o cálculo aí em termos de tensão, nós vamos chegar em valores muito próximos com relação ao que a simulação traz. Ele está falando em 6,097 de tensão localizado aí nessa região. Então, se você fizer o cálculo da força que está atuando sobre a área, no caso aqui, essa força, ela seria uma força cortante para o parafuso, você vai chegar num valor de tensão aí para poder verificar se ele condiz com essa realidade. Com essas colocações aí dessa força e o que foi colocado para essa junta, ela está aprovada em termos do quê? Em termos de resistência. Vamos colocar aqui um outro plano. Vou escolher agora essa parte superior para poder avaliar se existe alguma coisa diferente aí com relação à tensão. Então, aqui você pode varrer e verificar se existe esse valor aí ao longo do deslocamento. O que é importante saber aqui é o seguinte: é simular isso daí com outras condições. Então, aqui só foi uma ideia básica de como poder trabalhar com a parte de tensões para poder fazer o dimensionamento de uma junta parafusada, que muitas vezes a gente acaba errando por não saber montar uma junta parafusada, porque o parafuso ele tem medo de força cortante, vamos dizer assim. Então o que interessa para nós é saber qual o comportamento dele com relação à força normal. E aqui damos uma visão geral, pois eu vou fazer um vídeo onde eu vou mostrar como criar essas juntas aparafusadas, toda a parte conceitual que envolve as juntas parafusadas, tanto da parte do parafuso quanto da parte das juntas. Fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou, deixa o like, faz a inscrição aí no canal e ativa as notificações para os próximos vídeos. Até o próximo vídeo.